Muy buenos días a todos ustedes y bienvenidos a esta tercera audiencia pública que se realiza en la sede de la Comisión Interamericana de Derechos Humanos. Esta vez eh, vamos a tratar el tema de la situación de las personas defensoras de derechos humanos en el Brasil. Me acompañan en la mesa los comisionados Antonio Rejola quien es relatora para los derechos de los pueblos indígenas, Joel Hernández, quien es relator para las personas privadas de la libertad, mi nombre es Luis Ernesto Vargas Silva, soy relator para los derechos de las personas migrantes en el contexto de la movilidad humana y también están en la mesa la... Relatora especial para los derechos económicos, sociales, culturales y ambientales, María Soledad García Muñoz, y la secretaria adjunta, eh, María Claudia Pulido. Así que bienvenidos todos ustedes, les agradecemos muchísimo la presencia tanto a la sociedad civil, no menciono la gran cantidad de organizaciones que pidieron esta audiencia, como a los representantes del ilustre Estado del Brasil. Vamos, ustedes ya conocen el formato, vamos a tener 15 minutos inicialmente para cada una de las partes, las vamos a llamar así, posteriormente igual tiempo para la comisión y luego los siete minutos de reflexión final para cada una de ellas y el minuto de cierre. Eh, tengo la, la situación de tener que controlar el tiempo, voy a tratar de ser muy estricto, como lo fui en la pasada y lamento muchísimo que tenga que hacer este... Este papel, pero tenemos que hacerlo en aras de sacar adelante la audiencia. Así que tiene el uso de la palabra, por favor, los miembros de la sociedad civil, hasta por 15 minutos. Yo les iría avisando el control de tiempo. Bienvenidos. Gracias. Señora presidenta, señores y señoras comisarios, señores agentes do Estado brasileiros y demás presentes, buen día. Sou Melisanda Trentin, da Justiça Global. É preocupante a situação das pessoas defensoras de direitos humanos, de terra e território e do meio ambiente, principalmente trabalhadores rurais, indígenas e quilombolas. Dados do relatório do Conselho Indigenista Missionário de 2017. Apontam que é dramática a quantidade de registros de suicídio, 128 casos, assassinato, 110 casos, mortalidade na infância, 702 casos, e das violações relacionadas ao direito à terra tradicional e à proteção dos povos indígenas. Dados do relatório da Comissão Pastoral da Terra de 2017 sobre assassinatos no campo apontam que esse tipo de violência atingiu o maior número desde 2003, com 70 assassinatos. Dados do relatório da Coordenação Nacional da Articulação das Comunidades Negras Rurais Quilombolas, CONAC, e da Terra de Direitos de 2017, apontam para um crescimento de 350% entre 2016 e 2017 do assassinato de quilombolas 18 casos. Os dados dessas organizações também mostram a gradativa e acentuada redução orçamentária na política pública federal indigenista de titulação de terras e reforma agrária. Nas cidades brasileiras, as violações, ameaças, criminalizações e processos de deslegitimação a pessoas defensoras de direitos humanos. Possuem fortes ingredientes de raça e gênero, atingindo mais fortemente pessoas negras provenientes de favelas e periferias, especialmente jovens, mulheres, lideranças comunitárias e comunicadores populares, população LGBTI, feministas, movimentos de luta por moradia em ocupações urbanas, militantes da luta pelo desencarceramento, entre outros. O Atlas da Violência de 2017. Do Ipea e do Fórum Brasileiro de Segurança Pública revela que atualmente, de cada 100 pessoas assassinadas no Brasil, 71 são negras. Tudo isso sem contar que até o presente momento não há resposta efetiva sobre o assassinato de Marielle Franco e Anderson Gomes. Homens, jovens, negros e de baixa escolaridade são as principais vítimas de mortes violentas no país. Dados da ANTRA, de 2017, apontam que foi o ano com o maior índice de assassinatos na última década: 179 mortes, sendo 69 travestis e mulheres trans e 10 homens trans. Há um número preocupante de projetos de lei com o objetivo de enquadrar atividades dos movimentos sociais e organizações políticas como atividades criminosas, em especial crimes de terrorismo. Nessa mesma esteira, iniciativas visam restringir a liberdade de expressão e manifestação, a exemplo da lei sobre o aviso prévio de manifestação em avanço no STF, que pode aumentar as exigências para manifestantes tornando-se praticamente um pedido de autorização para protestos de rua. No mesmo sentido, assistem-se ataques à liberdade de ensino através de propostas de lei federal, estaduais e municipais, visando implementar a escola sem partido. Os programas nacional e estaduais de proteção a defensores de direitos humanos têm assistido o desmonte de sua estrutura, além de sucessivos cortes orçamentários a partir de 2016. Atualmente existe e funciona em apenas quatro estados: Minas Gerais, Pernambuco, Ceará e Maranhão, bem como no Distrito Federal, onde se localiza a equipe técnica federal. Ou seja, pouco ou nada mudou no que se refere aos problemas que, ao longo de 13 anos, já vêm sendo apontados pelo Comitê Brasileiro de Defensoras e Defensores de Direitos Humanos. A perspectiva de atuação do próximo governo em políticas públicas de proteção a defensores e defensoras de direitos humanos, reconhecimento dos direitos territoriais e democratização do acesso à terra é de amplo retrocesso, e mesmo encerramento, minimização e deslocamento de órgãos federais com responsabilidades nesta área. Por outro lado, o discurso de ódio e violência contra as minorias e os processos de deslegitimação do trabalho das defensoras e defensores de direitos humanos têm sido fortalecidos e socialmente amplificados desde o processo eleitoral, devido às declarações públicas e posicionamento oficial do atual presidente eleito contra todos os tipos de ativismo. Bom dia, meu nome é Denildo Rodrigues de Moraes, sou quilombola do Quilombo de Vaporunduvas, São Paulo, município de Eldorado, paulista, comunidade esta que existe desde 1559. Dada a morosidade da regularização dos processos, território quilombola e indígena, e o desmonte das políticas públicas e a falta de recurso tem deixado estas pessoas tão sofrida em situação... De fome e de miséria. Nossos territórios estão sendo invadidos por grandes empreendimentos, por projetos de destruição, a exemplo, mineração a bases militares de Alcântara, Rio dos Macacos, Porto Príncipe e Marambaia, usinas hidrelétricas e expansão do agronegócio com o Porto Graneleiro. Que vai ser um dos maiores da América Latina, de Maicá, em Santarém, e pelo Matopiba, que quer destruir todo o cerrado nosso brasileiro em quatro, em quatro estados. Tudo isso desrespeitando também a Convenção 69 da OIT, um tratado importante, e também com a conivência também do Estado brasileiro em, na facilitação de EIA-RIMA de e também dos processos de consulta, sem o processo de consulta para que esses empreendimentos sejam efetivados. Estamos vivendo no país um aumento da violência, de assassinatos e de criminalização das nossas lideranças e de defensores de direitos humanos. O ano de 2017 foi o ano mais sangrento dos últimos 15 anos para nós quilombolas e povos indígenas, e comunidades tradicionais. A atual conjuntura, também com o presidente eleito, tem promovido um discurso de ódio e de racismo contra os povos indígenas, comunidades quilombola e demais povos e comunidades tradicionais. Tememos muito pelo momento de insegurança em que os defensores de direitos humanos vivem no país, vivem no Brasil, pois nós sabemos. Que existe uma história do povo negro sem estar na América. Mas não existe uma história da América que não seja construída pelo sangue do povo negro e pelo sangue dos povos indígenas nesse país. Então nós tememos muito também por essa insegurança e principalmente no Brasil. Obrigado. Senhores e senhoras, meu nome é Diogo Cabral, da Sociedade Marinha de Direitos Humanos e processo e articulação e diálogo PAD. Farei breve exposição sobre um ambiente de ódio e intolerância que marca o contexto político onde estão inseridos defensores e defensoras de direitos humanos no Brasil. Importante destacar que no Brasil a violência se tornou um instrumento efetivo de controle e coerção, constituindo-se como forma de comunicação entre as estruturas de poder e os defensores de direitos humanos. A força bruta e os constrangimentos físicos e psicológicos constituíram-se numa forma de relação legitimada. De maneira implícita pelos aparatos de poder, e pode ser representada pela impunidade no campo, que, em conformidade com os dados da Comissão Pastoral da Terra de 1985 até 2017, houve 1.904 assassinatos no campo em razão de conflitos agrários, e desse total, o sistema de justiça brasileiro somente julgou 113 casos. Pelos despejos forçados eh, encaminhados pelo Poder Judiciário. A exemplo do despejo da comunidade de Barra da Onça, no estado do Maranhão, que foi completamente destruída por ordem judicial, que determinou a desocupação de uma comunidade que existia há mais de 30 anos, no prazo de 48 horas, e da ordem de despejo contra a comunidade Quilombo Campo do Meio, no estado de Minas Gerais, onde vivem mais de 2 mil pessoas há 20 anos. Ademais, nos últimos anos, as práticas de discurso de intolerância e ódio e crimes motivados por ódio têm aumentado significativamente na sociedade brasileira destacando pelo expressivo número de vítimas de linchamento motivados pelo ódio e pela busca de justiça pelas próprias mãos, o Brasil é o país com maior incidência desse tipo de ato no mundo, em acordo com o núcleo de estudos da violência da Universidade de São Paulo, que analisou casos de linchamento ocorridos entre 1980 e 2006. No Estado do Maranhão, a título de exemplo, de acordo com os dados levantados pela Sociedade Maranhense de Direitos Humanos no período de 2015 a 2018, registramos 110 casos de linchamento, que resultou em 122 óbitos. Pelo expressivo número de assassinatos de jovens negros no Brasil, onde a cada 23 minutos um jovem negro é assassinado. E pelo registro de discriminação e ataques contra religiões de matriz africana, notadamente através de invasões de terreiros, furtos, quebras de símbolos sagrados, incêndios e agressões físicas contra religiosos. Bom dia, meu nome é Camila Sano, da Conecta Direitos Humanos, e falarei sobre a preocupante quadro de ameaças a defensores e defensoras de direitos humanos e ambientais que têm atuado na denúncia a violações por direitos humanos cometidas por empresas no Brasil. Trata-se de um contexto específico de risco à atividade dos defensores, cujo ativismo e coragem têm se contraposto aos efeitos deletérios de projetos de desenvolvimento em larga escala. Este quadro não passou desapercebido pelos integrantes do Grupo de Trabalho de Empresas e Direitos Humanos da ONU, que visitou o Brasil no final de 2015. Em diálogo com defensores em Minas Gerais, foram relatados muitos casos de intimidação, ameaças, assassinatos e de exclusão social. Os relatos evidenciaram também a postura de inércia assumida pelas autoridades policiais a quem os defensores se reportam diretamente na ocorrência dessas situações. Gostaria de destacar três situações em três localidades no Brasil. Em primeiro lugar, a de uma moradora do Engenho Ilha, em Pernambuco, ameaçada por denunciar as violações perpetradas pelos empreendimentos do complexo industrial e portuário do Suape. Estima-se que cerca de 6.800 famílias foram diretamente atingidas em seus territórios, em virtude da instalação e operação das indústrias e do porto. Muitas tiveram que abandonar suas casas. Há denúncias de destruição de lavouras, casas e ameaças, inclusive com uso ostensivo de arma de fogo, cujo objetivo seria coagir os moradores a deixarem as terras que tradicionalmente ocupam. Essa moradora, inclusive, encontra-se no Programa Estadual de Proteção a Defensores, porém, continua sendo ameaçada. Em segundo lugar, falo da situação dos ativistas é, que se opõem à instalação da mineradora Beloçã na Volta Grande do Xingu. É, integrantes do movimento Xingu Vivo, co dessa audiência e outras organizações têm relatado agressões e intimidações perpetradas por servidores da Prefeitura de Senador Porfírio no Pará. É, pedimos que tanto o Canadá, país de origem da Beloçã, e o Brasil tomem medidas protetivas em relação aos ameaçados. Em terceiro lugar, a situação no Rio Doce e das pessoas defensoras que atuam neste caso, que tem sido perseguida por meio de processos penais e civis. Há relatos de repressão com violência a comunidades atingidas, privando-as de seu direito de manifestação. Destaco que há outros casos de ameaças à vida e integridade de defensores que estão no documento que entregamos aos comissionados e comissionadas. Apresentamos à Comissão Interamericana os seguintes pedidos. 1. Um, constituição por parte da Comissão Interamericana de um observatório permanente sobre a situação das defensoras e defensores de direitos humanos no Brasil. 2. Que o Estado brasileiro garanta que comunidades quilombolas, povos indígenas, camponesas e camponeses e todos os povos tradicionais possam usar e desfrutar de seus territórios, implicando seu reconhecimento, titulação, delimitação e demarcação por meio de procedimentos especiais e com a participação de tais grupos, mediante o que determina a Convenção 169 da OIT e o direito de consulta prévia, livre e informada. 3. que o Estado brasileiro adote medidas investigativas, judiciais, legislativas, administrativas e outras necessárias, inclusive de caráter preventivo, a fim de combater as práticas e discursos de ódio em todas as suas dimensões e formas de manifestação. 4. Que a Comissão Interamericana, com fundamento no artigo 41d da Convenção Americana sobre Direitos Humanos e 18d do Estatuto da Comissão Interamericana de Direitos Humanos, solicite ao Estado brasileiro informações sobre a política pública de titulação dos territórios indígenas e quilombolas, podendo fazê-lo com os seguintes questionamentos. O Estado brasileiro elaborou algum planejamento da ação administrativa para fazer frente à demanda pela titulação de territórios indígenas quilombolas em um prazo razoável? Qual a estimativa temporal do Estado brasileiro para dar respostas a todos os processos administrativos de titulação que tramitam junto ao INCRA e à FUNAI? O orçamento destinado à política de titulação dos territórios atende à demanda existente, tendo em conta o direito constitucional de duração razoável do processo? O Estado brasileiro, especificamente através do Poder Executivo da União, tem intenção de paralisar a política pública de titulação de territórios indígenas e quilombolas? Pedido número 5. Que o Estado brasileiro efetivamente cumpra sua obrigação de consulta livre, prévia e informada, prevista na Convenção 169 da OIT, observando as formas próprias de organização e de tomada de decisão dos quilombos, inclusive quanto à utilização de protocolos comunitários de consulta. Essa recomendação inclui a obrigação de não regulamentar de forma genérica o direito à consulta prévia. Por fim que o Estado brasileiro adote uma política pública sobre direitos humanos e empresas efetiva e vinculante, capaz de responsabilizar as empresas pelas violações de direitos nos territórios em que operam. Muito obrigada. Muito obrigado. E 15 minutos, então, para o Estado do Brasil. O ilustre Estado do Brasil, por favor, se vão identificando. Senhor Embajador, bem-vindo e, e a todos vocês, por favor, para que nos vayam dizendo E têm 15 minutos. Bem-vindo, Embajador. 15 minutos com a mesma latitude que foi concedida aos peticionários. Eu queria eh, dar bom dia a todos e todas e estender cumprimentos aos presentes aqui hoje, senhores comissários e comissárias, senhores relatores, representantes da sociedade civil. Eh, é uma oportunidade de debater um público que é especialmente caro ao governo brasileiro e à sociedade do nosso país, que é a situação dos defensores e defensoras de direitos humanos. Ouvimos com muita atenção, naturalmente, e respeito, as observações formuladas, o Estado brasileiro participou desta audiência imbuído de uma grande disposição de contribuir ao diálogo com a Comissão e com a sociedade civil sobre um tema que é tão relevante como disse. Antes de passar a palavra aos expositores aqui representados, eu gostaria de apresentar os membros rapidamente da Delegação Brasileira. Herbert Bosch Paz de Barro, Secretário Nacional de Cidadania do Ministério de Direitos Humanos. Jorge Tadeu Jatobá Correia, Ouvidor Agrário Nacional. Ministro Fernando Sena, chefe da Divisão de Direitos Humanos do Ministério das Relações Exteriores. Conselheira Camille Felipozzi, representante alterna. Secretária Fabiana Muniz de Barros Moreira, representante alterna. E secretário Daniel de Souza Leão, assessor da Divisão de Direitos Humanos. Tem a palavra o senhor secretário nacional. Minhas saudações aos senhores comissários e comissárias, à equipe da OEA e à senhora relatora, também aos peticionários e todos os presentes aqui. O Estado brasileiro, por meio do Ministério dos Direitos Humanos, dispõe desde 2007 de uma Política Nacional de Proteção a Defensores de Direitos Humanos e, desde 2004, do Programa de Proteção a Defensores de Direitos Humanos, que tem a finalidade de articular medidas para a proteção das pessoas que têm os seus direitos ameaçados em decorrência de sua atuação na promoção e defesa de direitos. Essa política representa o compromisso do Estado brasileiro de proteger aqueles que buscam a realização dos direitos humanos no país, cuja atuação é tão significativa para a consolidação da democracia. Recentemente, em 4 de setembro, foi publicada uma nova portaria de. Enfim, Regulação do programa, que tem o objetivo de aperfeiçoá-lo, dando maior visibilidade e possibilidade de inclusão de dois públicos: comunicadores e ambientalistas, que se encontram ameaçados em decorrência da sua atuação na defesa de direito. Esses públicos uh, estão incluídos agora de uma maneira explícita. Inclusive no nome do programa, que passa a se chamar Programa de Proteção a Defensores de Direitos Humanos, Comunicadores e Ambientalistas. Conforme a legislação vigente, a efetividade das ações do programa se baseia nas diretrizes da Política Nacional de Proteção, dentre as quais se destaca a articulação com entidades governamentais e organizações não governamentais, nacionais e internacionais, além da estruturação de uma rede de proteção aos defensores de direitos humanos em prol do fortalecimento da ação individual e coletiva desses defensores. Defensores frente às violações que sofrem. Para que as medidas propostas alcancem seus objetivos e tenham eficácia naquilo que se propõe, sejam elas com vistas à manutenção da integridade e segurança ou com vistas à minoração dos fatores contextuais que vulnerabilizam a atuação dos defensores, são realizadas articulações institucionais pelas equipes estaduais e federal e pela coordenação geral do programa. Conforme o manual orientador desse programa, o acesso à política de proteção ocorre por provocação das organizações da sociedade civil, órgãos públicos, movimentos sociais, além da demanda espontânea do defensor da defensora uh, interessados em serem protegidos. O atendimento aos casos consiste em ação contínua Junto aos defensores e defensoras de direitos humanos que estão em fase de análise ou que já tenham sido incluídos no programa, por meio do, de atendimentos presenciais, do acompanhamento remoto dos casos por ligações telefônicas, e-mails e diálogo via mensagens eletrônicas, objetivando o acompanhamento dinâmico e a atualização da situação do defensor ou da defensora. Paralelamente, são realizadas frequentes articulações institucionais por meio de diálogos e reuniões e trocas de correspondência com órgãos responsáveis pela atuação, como o Ministério Público e os órgãos da área de segurança pública. Em situações limítrofes, é demandado o apoio da segurança pública e, nas mais graves ainda, a retirada temporária do defensor do contexto onde vive. Cabe destacar ainda que entre as diretrizes do programa, a visibilidade da luta das lideranças acompanhadas configura em um dos eixos é, norteadores de ação das equipes técnicas, implicando uma atuação conjunta com a sociedade civil e o Estado na promoção e defesa dos direitos humanos no país. Nesse sentido, todas as ações realizadas pelo programa, desde o momento em que são demandadas, independentes da sua área de militância, destinam-se a não apenas promover a segurança, mas também evidenciar lutas perante a rede de proteção, bem como ao contexto social em que se insere. Além da promoção da visibilidade institucional, as ações de proteção variam de acordo com o perfil da militância que a pessoa ameaçada desempenha, com a ameaça recebida e seu grau de vulnerabilidade. É importante se alientar que entre as medidas realizadas também são previstas pela equipe federal e pelas equipes estaduais articulações com órgãos na área de saúde, educação, assistência social e demais áreas relacionadas à garantia do acesso a políticas públicas. Corresponsabilizando outros órgãos de Estado na redução e extinção da situação de vulnerabilidade da pessoa acompanhada. O programa não se limita ao atendimento de pautas específicas. A partir da identificação da militância ou atuação relacionada à aplicação de direitos e ocasionando situação que represente risco, ameaça à integridade física, material ou psicológica do defensor, o caso pode ser beneficiário das ações de competência da política de proteção. Atualmente, conforme a tabela, peço desculpas porque a letra ficou bem pequena, a 462 defensores e defensoras que estão incluídos no programa federal e nos programas estaduais. Dentre as diversas pautas, aquelas aqui mencionadas pelos peticionários, cerca de 86% dos casos se relacionam a questões fundiárias, seja na defesa de direitos de comunidades tradicionais, indígenas, quilombolas extrativistas, ribeirinhas, ou na atuação em defesa do meio ambiente e defesa dos direitos ao, ao território tradicional. No que diz respeito à distribuição dos casos no território, também há uma tabela apresentada, mais uma vez peço desculpas pelo tamanho da letra, mas que indica ali as, os quantitativos uh, de pessoas já protegidas ou casos em análise uh, no território. No total, somando uh, em análise e pessoas incluídas, já são 570 as pessoas assistidas pelo programa destaco ainda as ações de aprimoramento iniciadas na gestão do ministro Gustavo Rocha. Em Primeiro lugar, é importante ressaltar o grande incremento realizado no orçamento do programa, que no ano de 2018 totalizou 14,7 milhões de reais, valor 326% maior do que o do ano anterior, que era de quatro milhões e meio aproximadamente. E ainda garantia a inclusão na proposta orçamentária para o próximo ano de um valor de 11,8 milhões de reais. Com isso, foi possível a ampliação da rede de programas estaduais. Esse ano, como já dito, iniciamos com quatro convênios formalizados nos estados de Pernambuco, Minas Gerais, Pará e Maranhão, além do programa federal, que atende os demais estados que não têm programas estaduais. E... Foi possível pactuarmos, estamos em processo final de conveniamento com mais cinco estados: Amazonas, Mato Grosso, Ceará, Rio de Janeiro e Bahia. E ainda há uma tentativa, nesse momento final, de ainda adicionar um ou dois estados, uh, o que tem mostrado grandes dificuldades por conta dos processos de transição no âmbito do governo federal e estaduais. Assim temos a maior rede estadual. Teremos a maior rede estadual de proteção desde a criação do programa. Também foram realizados aditivos orçamentários aos programas estaduais já existentes, assim como ao programa federal. Outras ações de fortalecimento e aprimoramento, gostaria de destacar. Revisão da metodologia com a extinção da fase de triagem e a inversão da responsabilidade para a comprovação dos requisitos de ingresso. Antes, na fase de triagem, cabia ao defensor apresentar informações sobre as suas condições e requisitos, o que passou a ser responsabilidade da equipe uh, que fornece a proteção. Previsão expressa de extensão ao cônjuge de parente que tenham convivência com defensor, defensora. Anteriormente ela era individualizada na figura do defensor, mas agora se estende a esses. O estabelecimento de um modelo de pactuação com empresas envolvidas em ameaças a defensores, produção de procedimentos para cessação de ameaças e assunção de compromissos de não repetição, reconhecimento e valorização dos defensores. Essa pactuação, esse diálogo com as empresas é feita resguardando a identidade do defensor para não colocá-lo numa situação de maior risco, mas indicando a necessidade. Uh, de ajustes nos procedimentos da empresa. Proposição de metodologia de participação, que foi feita uh, junto com a sociedade civil no âmbito de um diálogo ao longo de vários meses. Há uma proposta de decreto que está sendo é, estudada agora, além da realização de oficinas uh, para temas relacionados à liberdade de expressão então, dedicada à questão de comunicadores. Bom, eu vou, creio que eu vou me adiantar para que haja tempo suficiente para o colega Ouvidor Nacional uh, concluir, mas destaco ainda. Para concluir, uma série de iniciativas realizadas no tema de empresas e direitos humanos, como estabelecimento de diretrizes nacionais, assinatura de carta aberta com empresas estatais, além de um código de conduta e respeito aos direitos humanos aos fornecedores do Ministério e um protocolo de parâmetros e ações para a proteção de crianças, de direitos das crianças e adolescentes no contexto de obras e empreendimentos. Dando sequência. O Estado brasileiro, também por meio da Ouvidoria Agrária Nacional, fomentou a criação de uma rede de órgãos especializados em conflitos agrários de caráter coletivo nas esferas estadual e federal, tais como a criação de várias de conflitos agrários no âmbito do Poder Judiciário, promotorias de justiça agrária no âmbito do Ministério Público. Defensorias públicas agrárias e delegacias de polícia especializadas em conflitos agrários. Os órgãos especializados, integrantes da rede de prevenção, mediação e resolução de conflitos agrários, foram criados notadamente nos estados em que conflitos dessa natureza são mais recorrentes exigindo a presença permanente e intensiva do poder público. Citamos como exemplos os estados do Pará, da Bahia, Mato Grosso, Minas Gerais, Tocantins, Maranhão, Piauí, Pernambuco, Rondônia. É, a Ouvidoria Agrária Nacional, órgão com capilaridade e presença em todos os estados brasileiros, por meio das Ouvidorias Agrárias Regionais do INCRA, também é um exemplo concreto da política de especialização de órgãos para dirimir questões agrárias, sendo um órgão estratégico na medida em que consegue articular-se com outros incumbidos de tratar as demandas de conflito agrário nas três esferas de poderes estatais. Também merece destaque o documento intitulado Manual de Diretrizes Nacionais para Execução de Mandados Judiciais de Manutenção e Reintegração de Posse Coletiva, que foi elaborado pelo Departamento de Ouvidoria Agrária e Mediação de Conflitos do então Ministério do Desenvolvimento Agrário. Tal documento teve sua observância recomendada nas conclusões dos grupos de trabalho do Fórum Nacional para Monitoramento e resolução dos conflitos fundiários rurais e urbanos do Conselho Nacional de Justiça e representa, pela sua atualidade, um termo de referência de atuação em tensões de conflitos sociais no campo, razão pela qual a Ouvidoria Agrária Nacional estimula o seu estudo e aplicação, sobretudo pelos órgãos que compõem as forças de segurança pública incumbidos de cumprir ordens de reintegração de posse no contexto de conflitos fundiários coletivos e rurais. Por fim, decorrido pouco mais de um ano desde a entrada em vigor do Decreto 8955-2017, que recriou a Ouvidoria Agrária Nacional no âmbito da estrutura regimental do Instituto Nacional de Colonização e Reforma Agrária, INCRA, percebeu-se a necessidade de instalação de uma instância colegiada que possa dar maior efetividade ao empenho de diferentes atores, em particular do governo federal, na promoção da resolução pacífica de conflitos e tensões no campo. Com esse desiderato, a Ouvidoria Agrária Nacional eh, propôs a criação da Comissão Nacional Permanente de Prevenção e Mediação de Conflitos, que está naturalmente em análise. Obrigado. Gostaria ainda de concluir com esse minuto que nos resta, uh, para mencionar que dos vários casos citados de. Uh ameaças a defensores eh, relacionados à atuação de empresas, como destacado pelos peticionários no, nos documentos apresentados. Em várias das situações há defensores que são protegidos pelos programas estaduais ou programa federal de atenção a defensores de direitos humanos, assim como pelo programa de proteção a vítimas e testemunhas, que também é responsabilidade do Ministério dos Direitos Humanos. Gostaria então de concluir reiterando que o Estado brasileiro reconhece e valoriza a atuação dos defensores e defensoras de direitos humanos, e entende que a adequada estruturação da política e do programa eh, são fundamentais para o enfrentamento das ameaças a eh, que a eles são impostas. Por essa razão, eh, temos aprimorado e seguimos firmes com o propósito de aprimorar essa relevante política pública. Seguimos abertos ao diálogo e à colaboração. Bueno, Muito Embaixador, por seu manejo do tempo, de seu equipo y, mm, Vamos a dar el uso de la palabra a la Comisión Interamericana de Derechos Humanos a través de los comisionados y los relatores especiales. Eh, yo solamente tendría una inquietud inicial que sería tratar de indagar por la, el estado actual de la investigación, lo más reciente que se pueda, de la investigación por eh, la muerte de Mariel Franco y de Anderson Gómez, ¿qué llama? De Anderson Gómez. Es lo único, y le doy el uso de la palabra a la comisionada Antonio Rojola, que es relatora para la protección de los derechos de los pueblos indígenas. Eh, gracias, presidente. Quiero partir saludando a los peticionarios eh, y agradecer también la presencia del Estado. Quiero también agradecer a, al Estado por nuestra reciente visita en Loco a Brasil. Para la comisión fue una visita muy importante eh, y. No sé si la palabra es satisfactoria en el sentido que vimos muchos problemas, pero sí cre creo que logramos cierto poder abarcar los principales problemas eh, que existen hoy día en Brasil respecto a la situación de derechos humanos. Eh, como ustedes saben, la Comisión no ha sido una visita in loco hace 23 años y, por lo tanto, nos parece que la visita eh, marca cierto un precedente muy importante para lo que viene. Eh, nuestro informe preliminar, eh, me imagino que todos los han leído, pero muchos de los temas que hemos escuchado en este momento ¿cierto?, eh, fueron los que nosotros señalamos en nuestro informe preliminar. Nosotros llamamos la atención sobre el cuadro de discriminación estructural que vimos en Brasil, eh, llamamos la atención sobre el clima de desacreditación, amenazas, hostigamiento, violencia y criminalización a los defensores y defensoras de derechos humanos. Eh, nos preocupa, nos preocupa mucho la situación de la violencia policial y el uso excesivo de la fuerza. La situación de impunidad, no solo respecto de, lo, de los delitos cometidos por la policía en el uso excesivo de la fuerza, sino también de impunidad en general respecto a estos actos de violencia, como también impunidad respecto de los, de los crímenes cometidos durante la dictadura. Llamamos la atención sobre la situación de los quilombolas y también pueblos indígenas, y también el clima de, de discursos de incitación al odio. Eh, creo que en ese sentido lo que hoy día hemos escuchado aparte de, de los peticionarios ¿cierto? es bastante concordante con la situación que nosotros vimos y que está en nuestro informe preliminar. También en nuestro informe nosotros hicimos un reconocimiento a algunos de los avances en materia de institucionalidad de derechos humanos que ha tenido Brasil desde, desde la última visita, es decir, en los últimos 23 años. En ese sentido, en nuestro informe nosotros destacamos el programa de protección de defensores y defensoras de derechos humanos, pero junto con destacar ese programa, también dentro de nuestras recomendaciones, nosotros le hemos recomendado al Estado la necesidad de fortalecer el programa, sobre todo en cuanto a las medidas de protección, de garantizar la efectividad de esas medidas, porque parte de las quejas que recibimos es que eh, había un programa, hay un reconocimiento al programa, pero parte de las quejas tenían que ver con la efectividad de esas medidas, precisamente para prevenir los ataques a los defensores y defensoras. En ese sentido, eh, yo tengo algunas preguntas. Primero, bueno. Eh pues, la misma pregunta que hizo el, el, el relator y comisionado, ¿cierto? Eh, Luis Ernesto, que es el caso de, de Marielle Franco y Anderson Cooper. Nosotros, yo tuve la oportunidad, yo estuve en Río, tuvimos reunión con el Ministerio Público y con la Defensoría. Eh, se nos entregaron los antecedentes que se podían entregar, hay un conjunto de antecedentes que no nos pueden entregar porque está en investigación. Estuvimos con los familiares de Marielle Franco y también de Anderson Cooper, de Anderson Gómez, sí, Gómez perdón. Eh, y, y en ese sentido, eh, yo quisiera preguntar que desde nuestra visita y la información que ahí recibimos, si el Estado tiene eh, nueva información sobre cómo van las investigaciones, eh, sería importante poder conocerlas porque nos parece cierto que este es un caso eh, que es muy representativo de la situación de defensor y defensor y por lo tanto siendo un caso emblemático es fundamental alcanzar justicia a la brevedad y quisiéramos ver si hay novedades re en relación a este caso. Eh, en relación al, al, al sistema del de programa de protección de defensor y defensora, eh, he visto cierto con bastante satisfacción eh, la información que nos acaba de proporcionar el Estado. Ustedes nos hicieron llegar ayer por escrito también información. Nos parece que el aumento de recursos es fundamental, pero quisiera preguntar: que más allá de los recursos, uno de los temas que nosotros vimos en nuestra visita son las medidas de protección en las zonas rurales, en las zonas aisladas. Eh, yo fui al Mato Grosso do Sul. Eh, tuve con una señora cuyo, cuyo tiene dos hijos que fueron asesinados, ¿cierto?, en, en el contexto de defensa de su tierra, el comisionado Guiguren que fue a la Amazonía, eh, ellos a la reunión que ellos tuvieron con los pueblos indígenas llegaron latifundistas armados, eh, y esa situación a uno le dice, si la comisión que está con la escolta policial eh, recibe visitas de personas que llegan armados, que piden que suspendan la reunión, etcétera, si eso pasa con comisionados que están protegidos. Mi pregunta es, ¿qué pasa cuando no está la comisión ahí? Y ahí me parece que uno de los desafíos inmensos que tiene Brasil, más allá de reconocer el programa, insisto, yo reconozco el programa, creo que es un programa muy importante, pero me, nos parece que una de las situaciones muy complejas es cómo el Estado llega a través de estas medidas de protección a zonas rurales donde la presencia del Estado no es permanente y que lamentablemente, y perdone que lo diga, la situación que nosotros vimos es que hay... Voy a decir aquí ciencia de los representantes de los agentes policiales con situaciones de violencia que yo entiendo que son de particulares, pero hay un deber de, de garante de parte del Estado. Y no sé ahí si eh, a partir de nuestra visita antes ya ustedes han podido debatir y si no se los planteo la necesidad, ¿cierto? De buscar medidas más innovadoras eh, que garanticen la implementación, ¿cierto?, de protección, sobre todo donde no llega el Estado. Eh, Luego, eh, lo, lo otro, la última pregunta que tengo, bueno, tengo muchas, pero eh, una, una pregunta muy puntual, eh, ustedes hablaron de la FUNAI, yo soy relatora de Pueblos Indígenas, y me preocupa cuál va a ser la ubicación institucional de FUNAI, yo he visto algunas declaraciones del futuro gobierno y dice tendrá algún destino, eso es lo que he visto. Eh, quisiera saber si los representantes del Estado tienen alguna noticia sobre dónde va a estar ubicada la FUNAI. Eh, porque igual es una señal, ¿no? Nosotros vimos parte de la discriminación estructural hacia los pueblos indígenas y uno de los temas que todavía no está resuelto es qué va a pasar con la FUNA y dónde va a estar eh, ubicada. Eso, muchas gracias. Gracias, comisionada. Doctor Joel Hernández, comisionado relator para la defensa de los derechos de la población reclusa. Gracias, presidente. Seré breve porque mi colega, la comisionada Urrejola, ha sido muy, muy elocuente. También tuve el gran privilegio de formar parte de la visita in loco de hace un mes a, a Brasil y pude constatar enormes retos, pero también una muy fuerte institucionalidad democrática. Eh, también pudimos ver una, eh, eh, un marco normativo a nivel eh, fe, federal y a nivel estatal. Pero también pudimos constatar que existe un gran temor generalizado en la población y en la sociedad civil a partir del discurso de odio y racismo. Y ese discurso solamente puede ser eh, contestado, puede ser eh, reducido en la, en la medida de que existan instituciones nacionales fuertes que respondan a las violaciones de derechos humanos. Parte de mi visita incluyó estar en Alcántara, una población quilombola, eh, y ahí pude constatar un tema estructural que es el tema de la tenencia de, de la tierra y el tema de la consulta previa e informada. Entonces, eh, me parece a mí fundamental eh, atender los problemas desde las raíces, eh, los problemas subyacentes. Son muy bienvenidas todos los esfuerzos gubernamentales de prevención y de, y de, y de sanción, pero tenemos que ir también a, los, a, la, a las causas subyacentes. Y aquí se mencionó mucho. Eh, eh, la, la, la petición de poder llevar a cabo la consulta previa informada en los casos relevantes dentro del marco de la, de la OIT y lo, lo dejo ahí como una, una, una reflexión general sobre la importancia de atender estas causas subyacentes. Profesora María Soledad García Muñoz la redesca. Sí, muchas gracias. Eh. Comisionado, vicepresidente, gracias a la comisión por darme la oportunidad de participar en esta audiencia. Buen día a todos y a todas, a representación de Estado, representación de la sociedad civil. También, como Redesca, tuve la, la oportunidad de acompañar a la comisión en esta visita. De como señaló la relatora de país, tiene unas características históricas por tanto tiempo como la comisión no había podido visitar el el, el, el Brasil y también para el mandato fue muy importante poder acercarnos a la realidad de los DESCA en Brasil a través de esa visita. Esta audiencia nos da una nueva oportunidad en ese sentido. Yo quisiera poner solo dos, dos puntos. Por un lado, eh, preguntar a la sociedad civil, como también al Estado, en, en, en los avances que, que, que tiene en ese programa y que espero sea un programa que siga creciendo en cuanto al orzamento, el presupuesto y, y la profundidad de sus acciones, eh, si identifican algún tipo de patrón más allá del que tristemente se conoce en cuanto a ambientalistas. Brasil como nuestra región es el país eh, más destacado, lamentablemente, por, por la cantidad de, de muertes de ambientalistas defensores cada año, en relación con la defensa de los derechos sociales y los derechos ambientales. La tierra es una constante en, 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 en la defensa de las personas, veíamos la propia estadística que nos presentaba amablemente el Estado, eh, ¿qué otras tendencias están identificando, eh, además de la moradía, de... de del derecho al trabajo, de los, eh, los derechos eh, laborales, sindicales. Me interesa mucho saber cuál podría ser esa conexión, cuáles podrían ser los patrones y de qué manera... Eh, garantizar una mejor protección a base de eh, considerar esa realidad y por otro lado hay un tema muy importante para el mandato que la comisión le confió que es el tema de empresas y derechos humanos tomamos nota de la adopción del, del decreto 9571 de 21 de noviembre del 2018 y nos gustaría también pues escuchar cuáles son las impresiones acerca de estos recientes avances en Brasil en la materia cómo ponernos a disposición de de, del Gobierno de Brasil y de su sociedad civil, puesto que estamos cercanos ya a completar un, un, un nuevo relatorio de la Comisión, el primero en, en esta temática, y tenemos un gran interés, como también en subrayar un estándar que la Comisión en su, en su informe sobre eh, industrias extractivas, eh, pueblos afrodescendientes y pueblos indígenas, dejó muy claro, y es que el desarrollo es deseable en todos nuestros países, pero nunca puede ir en contra de la afectación de derechos fundamentales. Creo que, que es una buena oportunidad para recordar ese importante estándar y para que también podamos seguir trabajando de manera conjunta en, en avanzar en la agenda de empresas y derechos humanos. Muchas gracias. Eh, a usted bienvenido relator especial para la libertad de información Edison Lanza. Se nos está acabando el tiempo pero sobre todo para preguntas y más para las respuestas, pero bienvenido. muy breve, sí, gracias. Don Ernesto. Este, bueno, buenos días a, a la representación de la sociedad civil y también de, del Estado. Eh, desde la Relatoría para la Libertad de Expresión advertimos en este en este tema, eh, y adhiriendo a todo lo que se ha dicho, por supuesto, también participamos de la visita y coincidimos con lo que han mencionado los comisionados y comisionadas. Pero hay un, como un doble fenómeno, ¿no? Este, por un lado, como lo ha dicho la sociedad civil, se criminaliza a los eh, defensores y defensoras por expresar... Eh, críticas por denunciar emprendimientos o por ejercer su labor. Y yo creo que ahí Brasil tiene una tarea pendiente y es revisar los delitos, por ejemplo, de desacato que ya han sido este, digamos declarados incompatibles en el sistema interamericano de derechos humanos con, con la Convención. Eh, y otras figuras que también me gustaría que nos informaran cuáles otras figuras estarían utilizando para criminalizar a, a defensores. Y a su vez, este discurso de odio que, que mencionaba el comisionado Hernández, que, que obviamente es, decir, es, es muy difícil, no recomendamos este, criminalizar abiertamente cualquier discurso discriminatorio, lamentablemente forma parte de, de la discriminación estructural en nuestras sociedades, pero sí es importante saber que debe haber en el, además del mecanismo de protección eh, la prevención y es este un contradiscurso por parte del Estado. Entonces nos gustaría saber si siendo que es un fenómeno tan extendido en Brasil y en este último periodo electoral estuvo tan presente, si hay una eh, previsto una política de contradiscurso para para educar y para prevenir, digamos en estas en estas expresiones, obviamente también y dado que muchas veces el, las fiscalías y demás abren juicios tan rápido contra defensores, también decir que este, está prohibido o se puede penalizar aquel discurso que ya incita a la violencia contra defensores, ¿no? que ya no es una mera expresión, este, digamos, eh, la, eh, discriminatoria, que es condenable, sino que va más allá, incita a la violencia, que en algún caso lo, lo, hemos, lo hemos visto, y en ese caso hay que perseguirlo. ¿no? Entonces, que esos dos fenómenos me gustaría que el Estado y la sociedad civil nos dieran más información para darle seguimiento. Bien, finalmente, la doctora María Claudia Pulido me ha pedido la palabra como secretaria de Junta de la comisión. Gracias, presidente. De, desde una perspectiva técnica y dado que de la Secretaría Ejecutiva tenemos la responsabilidad de avanzar en la elaboración del informe de país eh, producto de la visita, hay un tema que, no, que no, nos, nos gustaría eh, recibir información actualizada, que sería la referente a eh, las in, iniciativas legislativas que existen para la reforma de la ley 13.260, eh, particularmente el artículo 2 que es incluía a los movimientos sociales eh, en la categoría eh, como eh, de terroristas cuando estaban a, trabajando en la defensa de derechos humanos, particularmente lo que tiene que ver con la reivindicación de la tierra y, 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 y los asentamientos urbanos. Entonces es un tema central que, que se levantó en la visita y eso sería todo, Presidente. Muchas gracias por la venia. Muchas gracias y lamento decirles que solamente hay cinco minutos para cada una de las partes por cuanto inicialmente tomaron un minuto adicional. Entonces tenemos cinco minutos para la sociedad civil, a ver si alcanzan a dar las respuestas. Obrigada. A gente gostaria de começar agradecendo mais uma vez a visita da Comissão Interamericana ao Brasil nesse momento de instabilidade, incerteza política que nós vivemos e o informe preliminar também é, é um agradecimento em nosso nome também em nome de todas as comunidades que foram visitadas e outras pois foi muito importante e todas as comunidades estão muito contentes e gratas a essa visita, assim como nós também. Então, vou passar a palavra aqui para os meus companheiros para tentarmos, porque são muitas perguntas, responder algumas delas. Gostaria de, primeiramente, saudar a presença de todos e todas diante de um, de um quadro que nós temos vivenciado no Brasil, é um quadro muito difícil diante é, da situação que defensoras e defensores de direitos humanos têm atravessado. A sociedade civil brasileira entende, em relação à questão orçamentária, que é de fundamental importância o aumento do, do orçamento destinado ao programa de defensores e defensores de direitos humanos, também aos programas de vítimas e testemunhas ameaçadas e de crianças ameaçadas também. No entanto, especificamente em relação ao programa Defensores, entendemos que é de fundamental importância a ampliação da rede. Né? É preciso ampliar os programas em outros estados da federação, sobretudo naqueles estados onde há maior incidência de conflitos é, que originam o, o ingresso de pessoas na, na referida proteção. E esses estados estão, notadamente, na Amazônia Brasileira, que concentra mais de 80% dos conflitos fundiários no Brasil. É importante, sobretudo, destacar que temos que, que debater e aprofundar é, as causas estruturais do ingresso das pessoas em proteção. Né? E passa por uma, uma situação de impunidade generalizada que nós vivenciamos no Brasil. É, há mais de 1.900 pessoas mortas e somente 113 casos foram levados em julgamentos no período de 30 anos. O acesso à terra e território no Brasil, a política ela está em completa paralisia, nós não temos. É a garantia de acesso à terra e território a comunidades tradicionais, é, e, sobretudo, a uma expansão é, violenta é, do setor do agronegócio, sobretudo na região de fronteira do Mato Piba. Bom, obrigada também a todas as perguntas e comentários. Com relação à pergunta da relatora sobre o decreto 9571 das Diretrizes Nacionais sobre Empresas e Direitos Humanos, gostaria de destacar duas preocupações é, com relação ao caráter voluntário e facultativo da sua implementação. Então ela determina que as responsabilidades das empresas previstas nas diretrizes têm uma implementação voluntária e ainda atribui um selo empresas de direitos humanos às empresas que voluntariamente é, decidam aderir às diretrizes, sendo que são diretrizes que versam sobre obrigações já definidas das empresas. Mas as diretrizes elas não determinam como se revogaria esse selo. Então essa é uma preocupação da forma como isso pode ser utilizado. É, e reforçar a questão da impunidade das empresas é, foi muito importante ouvir do senhor Ebert falar sobre o Estado brasileiro reconhecendo e valorizando a atuação dos defensores. E aqui nós vivemos no Brasil um momento de transição política. Já temos um governo eleito, mas esse é o governo que temos hoje, é o governo atual, então aproveito para fazer uma pergunta. O que este governo, representado pelos senhores, tem feito para barrar as tentativas no Congresso Nacional para tornar ainda mais grave a legislação antiterrorismo terrorismo que e cria ainda mais brechas para que movimentos sociais e defensores de direitos humanos sejam criminalizados. Porque, passadas as eleições, o Congresso Nacional retomou seu trabalho e esses projetos começaram a andar com muita velocidade. E nós não vemos o Executivo Federal atual sendo firme na, para impedir que esses processos mudem. E nós temos um quadro muito sério, porque o presidente eleito, logo após. É, o primeiro turno das eleições mencionou que trabalhará pelo fim de todos os ativismos no Brasil. A base a, foi perguntado pelo comissário, a base espacial de Alcântara, que para nós nos preocupa muito, nós enquanto quilombola. O primeiro processo da base espacial de Alcântara foi na década de 80, aonde que expulsou mais de 50 comunidades quilombola do território. Em 2008 foi assinado um acordo governo brasileiro junto com, com as comunidades da, e a sociedade civil que não ampliaria a base espacial e no entanto no entanto agora volta volta com toda a força a ampliação da base e a, e a privatização da base é né, que isso nos preocupa muito. Né? Não é só a ampliação mas também a privatização e nenhum momento a sociedade civil as comunidades que estão sendo afetadas e que vão ser afetadas por esse empreendimento elas foram elas tiveram o direito de ser ouvida. Né? até então até então a partir do mês de outubro é que essas comunidades de outubro para cá que essas comunidades estão tendo acesso aos documentos, mas bem na fase final já de negociação, e de privatização. Uma outra questão era sobre, é sobre qual é, qual, é, qual é a perspectiva que esse atual governo tem nas demarcações das terras quilombola. São mais de 6 mil comunidades quilombolas espalhadas pelo país. E destas 6 mil, desde a Constituição de 1988, essas 6 mil apenas 154 comunidades foram tituladas se for nesta lentidão e morosidade do Estado brasileiro regularizar os territórios quilombola eh, demoraria 900 anos para regularizar todos os territórios quilombola. Muito obrigado, mas já se acabou todo o tempo. Se tomaram seis minutos, então que seis minutos tem o Estado do Brasil para dar resposta, por favor. São muito obrigado. De fato, são muitos questionamentos. Certamente não teremos tempo para responder a todos e a cada um, mas também temos outras oportunidades de diálogo que poderão ser compartilhadas. De fato, a priorização do tema defensores e defensoras de direitos humanos no âmbito do governo federal é, de fato, remarcado pelos, uh, pela busca por garantia de orçamento e a aplicação desse orçamento. Né? A preocupação que o peticionário Diego apresenta, também a preocupação do Ministério de ampliação da rede, e aí colaborando com respostas aos questionamentos que foram feitos pelos uh, senhores comissários, de fato... A rede uh, contando com mais programas estaduais a maior proximidade com a atuação dos defensores e, portanto, uma, uma melhor, melhor assim, atuação do Estado, federado, inclusive, na, uh, na observação das circunstâncias e do contexto que levam às ameaças e no tratamento então dos casos. Mas os desafios, de fato, são grandes. Uh, como sempre dizemos, o, pro, o programa é uma ação complementar. Então, há sempre uma ação ampla de de mobilização uh, de vários atores que é necessária e temos buscado fazer isso a partir uh, do nosso Ministério. Algumas outras situações que têm sido uh, uh, mencionadas, vou falar rapidamente, relatora Soledad, a propósito do tema de empresas e direitos humanos. De fato, o decreto é um arranjo com diretrizes a voluntariedade para as empresas privadas, mas obrigações estabelecidas para o Estado, de modo especial aquelas empresas vinculadas ao governo federal, e também, como já dito pelos peticionários, ele organiza uma série de atribuições de responsabilidade já estabelecidas, inclusive, no âmbito uh, legal, e portanto, que não há como se escapar por essa razão. A questão do selo, de fato, ainda está sendo estruturada, é uma preocupação nossa sobre os impactos de que esse selo. Teria. Uh, vale dizer que, relator Lanza, especialmente a questão em relação a comunicadores e a uh, possível criminalização. Além de todos os esforços para a inclusão dos comunicadores no programa, o Ministério está organizando, ainda agora no final do ano, uma campanha sobre a valorização da atuação de comunicadores e comunicadoras e valorização da liberdade de expressão. E sim, uh, o governo federal, inclusive a partir de demanda do Conselho Nacional de Direitos Humanos, também órgão de Estado, do qual eu e Camila uh, participamos, tem apresentado demandas ao governo e o ministro de Estado, Gustavo Rocha, pessoalmente tem feito contatos diretos com os presidentes das casas legislativas para evitar uh, o prosseguimento de determinados projetos, especialmente esse que trata da criminalização de movimentos. Foi, fruto, foi objeto de uma conversa específica e direta entre o ministro de Estado uh, e as casas legislativas. Não sei se os colegas têm acréscimos uh, a serem feitos, mas os desafios continuam. Continuam grandes, uh, os comissários viram, os peticionários relataram, nós, estados, conhecemos e seguimos firmes no propósito de estruturar de maneira mais adequada as ações do estado para fazer uh, o enfrentamento e o tratamento desses amplos desafios que temos, mas nosso compromisso com a uh, os nossos compromissos internacionais e legislativos seguem como nossos parâmetros principais e, de modo de destacado, a nossa Constituição, como o guia da atuação do Estado, para que todos e todas tenham seus direitos garantidos. Obrigado. Perdão, sobre o caso Marielle, ainda temos um minuto, senhor vice-presidente. De fato, as investigações. Seguem com prioridade, mas com as necessidades de sigilo já apontados em outros momentos. Uh, temos feito um diálogo também muito próximo com o Ministério Público do Rio de Janeiro, com os quais os senhores e senhoras estiveram. E também, de modo destacado, o Ministério de Segurança Pública, na figura do ministro Raul Jungmann, tem acompanhado de perto também com a atuação da Polícia Federal, acompanhando as situações que cercam o caso e apoiando a Polícia Estadual. Para que haja maior agilidade na conclusão das investigações e possa ser dado o tratamento judicial adequado. Sim, muitas graças ao ilustre Estado do Brasil. Bom. Muito, muito deprisa, solo também também para lembrar, quanto à questão quilombola, nós passamos essas informações também, o papel da Fundação Cultural Palmares, do Ministério da Cultura. Na questão da, da mediação de conflitos, na questão da doação e distribuição de alimentos, eh, programa Bolsa Permanência, questão do ensino superior, e também a participação da Fundação Palmares na questão do licenciamento ambiental, com acompanhamento atualmente de mais de 590 empreendimentos envolvendo cerca de 380 comunidades quilombolas na área de licenciamento ambiental. É um papel importante também, nós passamos algumas informações sobre a Fundação Palmares. Obrigado. Bom, eu queria agradecer em nome da delegação brasileira a oportunidade de participar dessa conversa hoje. Recolhemos daqui informações e questionamentos obviamente relevantes para a condução das políticas públicas em proteção de direitos humanos no Brasil e vamos procurar responder tanto à comissão quanto aos peticionários naquilo em que tiver nosso alcance naturalmente. Eu vi, eu vi aqui alusões ao momento político brasileiro. É claro que nós... Agradecemos a visita da comissão num momento especialmente desafiador, poucos dias depois do segundo turno eleitoral. Mas acho que não devemos fazer aqui uma análise de, é, com considerações quase premonitórias de um governo que não começou ainda e não foi empossado. E eu queria pedir a todos o um voto de confiança nas nossas instituições, na legitimidade do nosso processo eleitoral. Nas palavras iniciais do presidente eleito de compromisso com a defesa da Constituição, da democracia e da liberdade no Brasil. É importante que fique esse registro de nossa parte como representantes do Estado. Muito obrigado. Despedimos o favor a as duas partes, cuja presença, eh, les agradecemos de novo, que presentem seus escritos à Comissão, si, para esse respeito, respeito a propostas que tenham, respeito a respostas que quedaram faltando. E. Y... Una vez más, eh, el hecho de que hayamos hecho la visita in loco al Brasil, yo creo que identifica que no nos habíamos equivocado quienes impulsamos eh, la idea de asistir al Estado del Brasil a efecto de establecer el estado actual del tema de los derechos humanos. Para cualquier región, para cualquier país ya es patético que tengamos que hacer audiencias respecto de la situación de defensores de derechos humanos. Lamentablemente no es solamente el Brasil, varios países están en situación muy aguda, muy crítica y es muy lamentable que eh, se haya emprendido ahora toda una cruzada contra la vida, contra la libertad personal de los defensores de derechos humanos, de los líderes sociales. Ya eso identifica que estamos cayendo muy bajo en las sociedades. Te agradecemos muchísimo entonces la asistencia y en 15 minutos empezamos la siguiente. Muy obrigado, muy obrigado.